Fala pessoal, amanhã é dia de bíceps e tríceps, amanhã é dia de treino de braço, treino de bracetas amanhã, que vai ser o último da semana, e eu vou mostrar para vocês o meu treino completo, então fica até o final, assista esse vídeo e me conta nos comentários se você gostou. Mas antes eu vou falar para vocês quais exercícios eu mais acredito, quais eu indico para vocês realizarem. Vou falar quatro exercícios de tríceps, quatro exercícios de bíceps que eu acredito, e de bônus, dois exercícios de antebraço, os principais para mim. Vamos aos 10 exercícios principais, os meus favoritos. Para bíceps, 4 exercícios: rosca direta barra W, rosca Scott máquina, rosca martelo com halteres, e já a rosca inversa, que também trabalha bastante, braquial, que é essencial também para desenvolver a braceta. Também gosto de fazer com barra W ou na barra reta na polia. Mas então eu irei de rosca direta, Scott, martelo e inversa. Muito bom dia, refeição pré-treino, 2 torradas e 2 ovos, geralmente. É 4-4 na verdade, mas como já está próximo do horário do treino, falta meia hora para o treino, vou mandar só 2 ovos, 2 torradas, depois à tarde eu como mais. Eu gosto sempre de fazer a digestão com calma, como tempos antes do treino. 2 horas, 1 hora e meia antes do treino, então quando falta só meia horinha para o treino, eu não vou mandar a refeição inteira, depois eu como mais. Mas agora, 2 panzetas, 2 ovos, excelente, já partiu o treino de braço. Exercícios principais para bíceps: rosca com halteres, rosca martelo e rosca corda no crossover. Já para tríceps hoje, tríceps francês, tríceps arremesso e o tríceps corda à frente do corpo. Além desses, também fiz com halter. Tinha um tempo que eu não fazia tríceps testa com halter. Excelente exercício também. Deixa alongar bem, estende, contraindo ao máximo o tríceps. Fala pessoal, treino de bíceps e tríceps. Hoje eu fiz de forma alternada, fazia um de bíceps, fazia um de tríceps, essa forma de super série que Arnold gostava bastante também. Eu também não tenho costume de fazer sempre, eu faço esporadicamente apenas para dar um choque, para dar um estímulo diferente. Então geralmente uma vez a cada 6 ou 8 semanas eu faço isso, mas geralmente eu começo por tríceps, depois eu faço bíceps e depois antebraço. Pessoal, treino de bíceps e tríceps concluído, treino de bracetas, último da semana. Se você gostar desse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal e me segue lá no Insta também para acompanhar os conteúdos diários. Fique com Deus e até a próxima.